nós vamos conversar com a psicóloga, psicanalista e psicoterapeuta, doutora Beatriz Breves, como ter uma relação saudável nos dias de hoje. Doutora Beatriz, bem-vinda à Rádio Menina, Jornal da Menina, boa tarde. Boa tarde, um prazer enorme estar aqui com vocês, podendo falar de um assunto tão importante, né, como ter uma relação saudável. Olha, eu diria que a primeira coisa para ter uma relação saudável é reconhecer que são duas pessoas que estão juntos, né? E que você, então, tem que gostar, naturalmente, tem que ter amor, senão isso não vai, não acontece. Mas tem que ter uma coisa muito importante, que eu acho que não pode faltar, que é a empatia. Dizendo, no momento em que você reconhece que você está a dois, né, que você tem suas necessidades, que o outro tem as necessidades dele, porque são dois seres humanos que têm suas individualidades e que estão numa parceria, você está envolvendo aí três, né, cada uma das partes, e mais o casal tem as necessidades que são feitas em conjunto, tem as necessidades individuais. Quando você tem empatia para respeitar e compreender isso, você sente isso, você tem tudo para ter uma relação saudável, porque você vai saber administrar os conflitos, você vai entender, vai saber acolher, enfim, você vai ter todos os recursos para levar aquela relação de uma forma satisfatória para todos, né? Perfeito, com certeza, né, doutora? Agora, a gente divulga aqui tanto o lado bom como a gente também divulga o que acontece de ruim, infelizmente, e o noticiário também é de muita agressão, principalmente por parte dos homens, a maioria, né? Por parte dos homens que são, digamos, pode-se falar possessivos, se adonam ou querem se adonar de um relacionamento e da pessoa? Veja bem, é importante, a gente tende, quando fala de um sentimento, a gente reduz a um único sentimento, né? A gente fala amor, a gente só pensa no amor. Mas um sentimento nunca anda sozinho, eles andam em grupos, né, e faz um efeito dominó. Então, quando você tem amor, você pode fazer um efeito dominó para o carinho, para a empatia, para o aconchego, para vários sentimentos que só agregam, né, e trazem benefícios. Mas você pode usar deste amor para ir para posse, para ir para dominação, que aí já fica uma coisa que a gente pode falar até doentia, né? Porque você querer anular o seu parceiro ou sua parceira em prol das suas necessidades, de atender às suas necessidades, você não está nem vendo a você nem ao outro. Então, na verdade, essa relação ela se configura dentro de um quadro onde as pessoas não estão se enxergando, né? Estão sim querendo satisfazer suas necessidades pessoais. E isso é muito destrutivo do ponto de vista dos resultados, porque ninguém sai feliz ou sai bem de uma história dessa, né? Inclusive, passa a ser uma relação onde predomina o conflito e onde predomina a anulação de pelo menos uma das partes. Por que não aceitar a separação, já que o relacionamento não vem bem? Por que as pessoas, e eu volto a repetir, principalmente o homem, não aceita? É um espírito de dominação, ele não sabe lidar com o mundo interno dele. Porque você, para estar bem na vida, você tem que saber lidar consigo mesmo, né? Saber administrar o que sente. Então, quando um homem, no caso, como você citou, esses homens mais machistas que querem dominar, enfim, eles não aceitam perder. Eles não sabem lidar com, entre aspas, a derrota. Eles vivenciam aquilo com orgulho, enfim, aí eles querem ter, e nem está vendo a mulher ou o parceiro, seja lá o sexo que for, não importa, não está vendo o outro em si, ele está simplesmente querendo crescer em cima daquele outro, dominar, e ele não aceita. Aí ele pega tem amor? Tem. Mas é um amor que está junto com dominação, submissão do outro, enfim, um sadismo presente também. Quer dizer, tem muitas questões aí que são muito nocivas. Uma pessoa que está funcionando assim não tem saída, ela está precisando de ajuda, de tratamento, porque isso aí é doentio. Isso não é uma coisa saudável. Não tem nem como mediar um negócio desse. Uma pessoa dessa é uma pessoa que não está bem, né? Infelizmente é a realidade. Então você tem que pensar o seguinte: não, e por que o outro se submete? Porque também tem isso, né? Por que o outro fica numa relação, aquele que é o subjugado, que é o dominado, por que ele fica numa relação dessa? Porque ele também, talvez aí, também seja por questões pessoais também sofridas e doentias internas,
mas ele talvez tenha medo, ou seja, ou não encontre apoio, ou não encontre segurança, são infinitas razões. Então é muito importante que as pessoas entendam, né, que não é para ser assim. Se está sendo assim, busque ajuda. Tem grupos de autoajuda, ah, não tenho dinheiro, não importa, tem grupos de autoajuda, não é uma questão financeira. Converse com amigos, converse com pessoas, enfim, saia dessa, porque não é para ser assim. Isso não é uma relação a dois, isso é uma relação doentia, é outra coisa. É verdade, mas, né, a gente tem que pensar agora para fazer esse encaminhamento final da entrevista. Eu quero mostrar o outro lado, como você disse, né, doutora Beatriz, a empatia, o lado bom, né, aquele convívio saudável, né, entre família, seja homem com mulher, seja homem com homem, seja mulher com mulher, não importa, mas que tenha essa empatia, o respeito, a educação acima de tudo, até para quem tem filhos, né, possa que esses filhos olhem e admirem essas pessoas que estão os criando. Você falou uma coisa fundamental, nós estamos falando de seres humanos, nós não estamos falando de máquinas, nós estamos falando de gente, e gente sente. Então, aqueles casais que podem viver seus sentimentos, administrar, trocar, dialogar, isso alimenta o vínculo que há em família, seja, enfim, você consegue, aí, sendo pessoas, reconhecendo que você está diante de um ser humano, que você é um ser humano e que está diante de outro ser humano, e que são dois seres humanos que, de alguma maneira, resolveram caminhar junto na estrada da vida, vamos falar assim, meio poético, né? Foi até. E aí, muitos, quando conseguem fazer isso com respeito, carinho, empatia, acolhimento, enfim, esses diversos sentimentos que são agregadores, né? Eles são aqueles que a gente chama assim, que a gente olha às vezes e vê assim, nossa, são eternos namorados, né? Podem ter 40 anos de relação, pode ter 50 anos, eu já vi casal de 60 anos, tão bonitinho, anda, e é verdadeiro aquilo. Aquilo não é falso, é verdadeiro. Se amam até hoje como dois namorados, como estão começando, mas passaram por todas as etapas que um ser humano passa na vida, no amadurecimento interno, enfim. Então, eu acho que isso é fundamental, e essa que é a beleza, eu acho, da relação, da família, enfim, é poder viver isso tudo junto, né, em conjunto com as pessoas e os seus pares. Né? Com certeza. Ela é psicóloga, psicanalista, psicoterapeuta, doutora Beatriz Breves, né, falando sobre essa questão de ter uma relação saudável nesses dias de hoje, que ainda é um pouco mais difícil ainda, mas com certeza, se por isso que ela já falou aqui, e motivos bons, a gente com certeza vai conseguir levar adiante as relações das pessoas. Obrigado, doutora. Eu que agradeço, foi um prazer enorme, feliz dia dos namorados. Né? Igualmente para todos.